Então vai mostrar os dentes pra vocês, ó, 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 ó. Deixa eu ver o dente. Aí, ó. Mostra os dentinhos pra ela. Bem devagarzinho, ó. Era disso que nós precisamos, atormentar o cachorro, pra ele ficar assim, ó. Eu só quero lamber. Não adianta, eu posso atormentar ela o que for. Ela vai querer ficar me lambendo. Agora atormenta ela, você, Lô, mas devagarzinho.